prostrado. Promessas e milagres irão acontecer. No tempo certo Deus está cuidando de tudo. Vamos lá, tudo bem. Eu entendo seus questionamentos. Está doendo, está sofrendo, mas escute o que eu vou te dizer. Deus não dá pra gente uma prova maior do que possamos suportar. Teu amanhã será melhor que hoje. Teu amanhã será melhor que hoje. Teu amanhã será melhor que hoje. Viverás pra ver o que Deus irá fazer. Teu amanhã será melhor que hoje. Não é hora de você parar. Não é tempo de ficar chorando. Não é hora de se entregar. Não é tempo de ficar prostrado. Promessas e milagres irão acontecer. No tempo certo Deus está cuidando, cuidando de tudo. Vamos lá, tudo bem. Eu entendo seus questionamentos. Está doendo, está sofrendo, mas escute o que eu vou te dizer. Deus não dá pra gente uma prova maior do que possamos suportar. Teu amanhã será melhor que hoje. Teu amanhã será melhor que hoje. Teu amanhã será melhor que hoje. Viverás pra ver o que Deus irá fazer. Teu amanhã será melhor que hoje. Teu amanhã será melhor que hoje. Viverás pra ver o que Deus irá fazer. Teu amanhã será melhor. Apenas creia. Todas as promessas, todos os sonhos, tudo será melhor. Ele vai cumprir, Ele vai cumprir. Apenas creia, acredite, sonhe, lute, não pare. O teu amanhã será melhor. Ei, o teu amanhã, declare isso sobre a sua casa, sobre a sua família, que o teu amanhã será melhor. Será cheio da presença, será cheio, cheio. Acredite. Será bem melhor, será bem melhor. E viverás pra ver o que Deus irá fazer. Teu amanhã